aí. Vamos lá. Diretor com a bandeira na mão. Terceira etapa do estadual de velocidade da terra. Vamos lá. Largou! Eu tô já colocando lá, nossa senhora, fecha a porta. Caraca! Todo mundo passou pelo curval, que beleza! O Thiago quis, ó, fez o que ele queria. Opa, Thiago, já roubou esse gol, ó. Olha, rapaz de Deus! Já roubou outro também, já roubou o gol. Vai bater de feitão, meu Deus! Tá tudo dominado! Thiago rodou. Errou! Olha lá, o Thiago ainda conseguiu. Caraca! Ainda conseguiu subir depois do perfeito que ele fez ali, cara. O carro dele ia pegar todo mundo, ia pegar no meio dele. Ó, mas Luiz Garra tá agarrado, hein? Luiz Garra tá agarrado. Vem pra cima, Luiz Garra. A Nike pra cima. Que isso, gente? E os dois primeiros aí, o carro número 18 do Thiago Bezerra. E o Luiz Garra agarrado, ele Vitinho terceiro, Michael quarto, Fabernão quinto, Fernando sexto, Luciano sétimo. Nossa, o cara vai perder o carro de novo, ó. Caraca, se abarrou no braço, hein? Tome poeira. Vamos lá! Aí, líder! E tá abrindo, ó. Carro número 18 está abrindo. A briga do Mike pela quinta colocação lá também tá doida, hein? Ó, o Mike vem por dentro, nossa, com o Gaderral. Tá doido, moleque, olha lá. Bandeira vermelha que eu tô vendo lá no final, ó. Bandeira vermelha. Três carros. Um de cabeça pra baixo e dois de cabeça pra cima. Agora, quem foi que deu capote, gente? Um já saiu. Eu acho que foi o Carioca Maluco que tá de cabeça pra baixo. É ele mesmo. Diretor, mantém informado aqui. Tá tudo ok lá? Piloto tá legal. Já desvirou o carro, daqui a pouquinho tá na pista. Tudo doido, tudo maluco. Quatro de fora.
Mas vamos lá. Esse vento vai me carregar daqui. Já chamou a galera para acelerar e vem para a largada lançada, já vem na velocidade. O Vitinho já está agarrado em terceiro. Passou todo mundo, que beleza! Vamos lá, quero ver a guerra. O Vitinho em terceiro tá pô, sentando o pé, tá indo bem. Olha o Guadernal, olha o Luciano, pô, olha lá, calma, lasqueira, hein? Vamos falar, Jesus, abraça essa galera, hein? Pô, a máquina aqui na minha frente, que eu nem apertei nada aqui. Vamos lá, vem o líder, olha o Vitinho pra cima do Luiz Garra. Só que rolou na entrada da reta. Liga bom aqui no final também. Sibiel Corrupto. Tá aí o líder no quebra-ovo. Oh, que amor da poeira, gente. Tá doido? Olha, né? Olha, tranquilidade, ver quem tá vindo a cada volta, ó. Agora a pressão do Vitinho pra cima do Garra é que vai fazer o Garra acelerar mais, ó. Ele partiu pra cima do Luiz, ó. Sérgio Ferrarini ali começou a apertar o outro ali, ó. E vem o Henrique Queijo colado neles também. Aqui os três primeiros, ó. O Vitinho mudou o traçado, mas não chegou a encostar. Vai pro quarto, Gabriel é o quinto, Luciano é o sexto, Ferrarini é o sétimo, o sexto não tá sétimo não, hein? O Lester já tá agarrado nele. E o Henrique, ele vai apertar os dois da frente, olha só. Ó, já encostou no Wesley. Eu falei, ó, a pressão do Vitinho no Luiz ia fazer o Luiz apertar o pé, já tá chegando no Thiago, ó. Vitinho já passou, já é segundo aí, ó. Falando. E vem em busca do líder. O Vitinho vem em busca do líder. Gadernal pra cima do Vago, ó. Vai que é Gadernal, meu irmão. O campeonato vai lá. Ó, doido. Tirou o pé, lógico, não é maluco? E o Luiz quer a posição de volta, ó. O Vitinho é 117, o Luiz é o 49, 18 é o líder.
cima do, do Mike, ó. Mosquito, vê pra mim como é que tá chegando o Vitinho com o Osgar. Já foi o líder, primeiro que o segundo. Um 1-0-1. Esse vai diminuindo. Olha o Vitinho errou. Vitinho errou, olha que vem, ó. Ó, ó, segurei, vai, beijou. Ó, ainda tem aqui a posição lá, maluco. Ainda continua a segunda colocação. Tranquilizou agora o Thiago. Thiago tá dando a bola. Vitinho vai ter que remar tudo de novo. Ó. E o Luiz Gabo botou pra cima. Vamos ver o que ele fala do Vitinho. O Luiz no final da roda botou pra cima. Por aí você vai bater nele, rapaz. E passou e foi embora. E o Vitinho quer dar o X? Quer nada? Não deu não, hein? Eu acho que essa passada em cima desse, dessa terra aqui mexeu com alguma coisa, hein? Luiz Garra é o segundo, Vitinho é o terceiro. Primeiro tá lá, tranquilo, carro número 18. Thiago Bezerra, da Smart Cell. É, Gadernal, bom, toque fechado. Olha o Vitinho como é que vem, ó. Olha o Vitinho como é que vem, ó. Vem aqui pra frente que depois eu faço com você. Intervalo, eu falo com você. Vamos lá, cadê o líder? Pô, cadê a briga, gente? Cadê a briga? Mas espera que a... A graduada vem do Mike, hein? Mike ficou na entrada da reta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carros na pista só. 8. Mesmo problema certamente no carro do Vitinho, ele ficou pouco para trás. Agora é o Luiz apertar o líder, cadê? Thiago Bezerra, segundo Luiz Garra, terceiro Vitinho, o quarto é o Luciano, quinto é Henrique, sexto é o Ferrarini, sétimo é o CBA, oitavo é o Wesley. Poxa, ninguém quer pegar ninguém. Sidney partiu pra cima do Ferrarinho. Sidney botou de lado. Vai entrar junto na curva, ó. Tem que aproveitar a reta agora. Quem falar mais alto? Ah.
cima do Luciano e o CBA para cima do Ferrarini. As duas únicas vagas. Ó, e o Luiz está chegando. O Luiz está chegando no livre, hein? Eu sei que cinco voltas. As cinco voltas para o final, o Luiz está chegando no líder. Quando eu receber a placa de 3, aí o cara tem que pensar, eu vou acelerar ou não vou? Vou querer ficar aqui em segundo ou vou querer ganhar essa bagaça? Receber a placa de 3 voltas para o final. Vou ver se ele reage agora, hein? Se o carro número 49 do Luiz Gaga reage agora, hein? Tem 3 voltas para chegar no líder. Duas voltas para chegar no líder. Agora ou nunca, placa de uma volta para o final, é agora ou nunca, hein? Já foi. É desse jeito. Fez pole, quase perdeu posição, mas está vindo para poder receber a oportunidade primeiro. Thiago Bezerra, carro número 18. DJ, olha a mosca, hein, DJ. Cadê o bicho? Tá aí, ó. Vence a categoria Light. Cadê você, Pedro? Atenção, galera da categoria graduada, com hospital para poder te largar rápido, hein? Thank you.
é o carro de pipa. Aí, chegou o cara aqui, ó. Tiago Bezerra Marcel. O cara vai vibrar, hein, galera, ó. Grande. Agora é o seguinte, a gente sabe que na brincadeira a gente acertar o carro, ou a equipe chegar e pegar um carro pra poder acertar, né, e deixar